Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caríssimos irmãos, é com alegria que nos reunimos aqui à volta da capelinha para celebrar a nossa fé, os mistérios da nossa salvação, louvando o Senhor pelos dons que continuamente nos providencia. Temos a consciência da nossa imperfeição e do nosso caminho para a santidade. Por isso, para mais dignamente celebrarmos estes santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor nosso Deus, que dais a maior prova do vosso poder, quando perdoais e vos compadeceis, derramai sobre nós a vossa graça, para que, correndo prontamente para os bens prometidos, nos tornemos um dia participantes da felicidade celeste. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura da profecia de Jonas. A palavra do Senhor foi dirigida a Jonas, filho de Amitai. Levanta-te e vai à grande cidade de Nínive e anuncia-lhe que a fama da sua malícia chegou à minha presença. Jonas levantou-se a fim de fugir para Tarsis, para longe da presença do Senhor. Desceu a Jope, onde encontrou um navio que ia para Tarsis. Pagou a sua passagem e embarcou, a fim de seguir com os viajantes para Tarsis, para longe da presença do Senhor. Mas o Senhor fez que soprasse um vento forte sobre o mar, e levantou-se uma grande tempestade, a ponto de o navio ameaçar afundar-se. Os marinheiros estavam aterrados, e começou cada qual a clamar pelo seu Deus. Para aliviarem o navio, deitaram a carga ao mar. Entretanto, Jonas tinha descido ao porão do navio e, deitado, dormia profundamente. O capitão foi ter com ele e disse-lhe: como podes dormir? Levanta-te e invoca o teu Deus. Talvez ele se lembre de nós e não pereçamos. Os tripulantes disseram uns aos outros: vamos deitar sortes para sabermos quem é o responsável desta desgraça. Deitaram sortes e a sorte caiu sobre Jonas. Então disseram-lhe:
Declara-nos por que motivo nos vem esta desgraça. Qual é a tua profissão? De onde vens? Qual é a tua terra e a que povo pertences? Jonas respondeu-lhes: Eu sou hebreu e presto culto ao Senhor, Deus do céu, que fez o mar e a terra. Então aqueles homens sentiram um grande temor e disseram-lhe: Que fizeste? Pelo que Jonas tinha-lhes contado, eles sabiam que fugia da presença do Senhor. Que havemos de fazer-te para que o mar se acalme à nossa volta? É que o mar tornava-se cada vez mais impetuoso. Jonas disse-lhes: Agarrai-me e lançai-me ao mar, e o mar acalmar-se-á à vossa volta, porque eu sei que é por minha causa que esta grande tormenta caiu sobre vós. Os marinheiros remaram, tentando alcançar a costa, mas em vão, porque o mar se agitava cada vez mais contra eles. Então invocaram o Senhor, dizendo: Ah, Senhor, não queremos morrer por causa deste homem, mas não nos torneis responsáveis pela morte do inocente, porque vós, Senhor, fareis o que vos agrada. Pegaram em Jonas e lançaram-no ao mar, e o mar acalmou a sua fúria. Aqueles homens começaram a temer muito o Senhor, ofereceram-lhe um sacrifício e fizeram-lhe votos. Então o Senhor enviou um grande peixe para engolir Jonas, e Jonas ficou nas entranhas do peixe 3 dias e 3 noites. Por fim, o Senhor ordenou ao peixe que vomitasse Jonas na praia. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Profundo abismo.
Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, levantou-se um doutor da lei e perguntou a Jesus para o experimentar: Mestre, que hei de fazer para receber como herança a vida eterna? Jesus disse-lhe: Que está escrito na lei? Como lês tu? Ele respondeu: Amarás o Senhor teu Deus com todo o teu coração e com toda a tua alma, com todas as tuas forças e com todo o teu entendimento, e ao próximo como a ti mesmo. Disse-lhe Jesus: Respondeste bem, faz isso e viverás. Mas ele, querendo justificar-se, perguntou a Jesus: E quem é o meu próximo? Jesus, tomando a palavra, disse: Um homem descia de Jerusalém para Jericó e caiu nas mãos dos salteadores. Roubaram-lhe tudo o que levava, espancaram-no e foram-se embora, deixando-o meio morto. Por coincidência, descia pelo mesmo caminho um sacerdote, viu e passou adiante. Do mesmo modo, um levita que vinha por aquele lugar, viu e passou também adiante. Mas um samaritano, que ia de viagem, passou junto dele e, ao vê-lo, encheu-se de compaixão. Aproximou-se, ligou-lhe as feridas, deitando azeite e vinho. Colocou-o sobre a sua própria montada, levou-o para uma estalagem e cuidou dele. No dia seguinte, tirou duas moedas, deu ao estalajadeiro e disse: Trata bem dele, e o que gastares a mais, eu te pagarei quando voltar. Qual destes três te parece ter sido o próximo daquele homem que caiu nas mãos dos salteadores? O doutor da lei respondeu: O que teve compaixão dele. Disse-lhe Jesus: Então vai e faz o mesmo. Palavra da salvação. Como escutamos no Evangelho, a fé cristã não é uma coisa apenas para ser acreditada, é para ser vivida. De facto, só somos cristãos quando as nossas ações são guiadas pelo amor a Deus e pelo amor aos outros, sem exceção. Jesus usa esta parábola para explicar que, de facto, o próximo que somos convidados a viver e a cuidar na nossa relação é aquele que está ao nosso lado, independentemente da sua condição, rico ou pobre, crente ou descrente, igual a nós ou muito diferente. É esse que está diante de nós que precisa do nosso amor, da nossa compaixão, da nossa amizade. E a primeira leitura do livro de Jonas também é muito interessante, porque nos fala precisamente também dessa realidade de encontrar o próximo. Deus diz a Jonas para ir evangelizar, para chamar o povo de Deus, o povo de Nínive, à conversão. Também eram filhos de Deus, Nínive. Mas Jonas diz: Ah, não, eles são estranhos, eu não quero ter esse trabalho. Então pegou num barco e foi-se embora. E quando surge a tempestade, o autor diz-nos que Jonas dormia lá no fundo do barco, fechadinho, descansadinho, na sua cabine, na sua concha, não se importava nada com o que se ia passando cá fora. Muitas vezes pode ser essa a nossa tentação.
Estamos bem, estamos confortáveis, estamos seguros. O resto não importa. Que os outros sofram, que os outros se percam, que os outros não se salvem, é problema deles. Eu já encontrei o meu caminho. Mas o meu caminho passa pelos outros, passa por conduzir também à luz dos outros. E por isso eles lhe pedem, vejam, são os pagãos que lhe dizem, pá, reza ao teu Deus. Tens um Deus, reza-lhe, pede-lhe que nos salve. Estamos todos no mesmo barco. E estamos todos verdadeiramente no mesmo barco, nesta terra que é a casa comum. Nesta terra que, de facto, que é o lugar que Deus nos deu para nos salvarmos, não sozinhos, mas em comunidade, à sua imagem, que é a Santíssima Trindade. E o que esta comunidade fez no barco foi tentar salvar-se. Em primeiro lugar, tirar o que havia a mais, tirar aquele lixo, aquilo que não era importante. Mesmo as mercadorias que eles, se calhar, tinham comprado para vender e para negociar, até isso tiveram de mandar fora para salvarem a sua vida. Porque, de facto, é a vida humana que é o mais importante. É a vida da pessoa humana. Por isso é que Jesus diz, o próximo, aquela pessoa, homem ou mulher, que está diante de ti e que precisa da tua ajuda. Isto é fácil fazer. É ter compaixão daqueles que estão à nossa volta, daqueles que estão errados, daqueles que estão em caminhos de perdição, daqueles que ainda não conhecem a luz, daqueles que estão a afundar-se na vida. E nós não podemos deixá-los afundarem-se. Não podemos deixá-los perderem-se. Temos de lhes dar a mão, de fazer como este samaritano. E olhem que para Jesus contar esta parábola, dizendo precisamente que era um samaritano, que era quase um excomungado para os judeus. Vivia à margem, era posto à margem, porque vivia lá longe, não estava ligado ao Templo de Jerusalém, tinha as suas particularidades. Então, para os judeus, os samaritanos, era uma coisa má. E é precisamente um samaritano que cuida daquele judeu que tinha sido assaltado, que teve compaixão. Era mau, era excomungado, mas aproximou-se. Isto a nós faz-nos pensar. Como é que nós, que somos discípulos de Cristo, que dizemos que Deus é amor e que Deus vem para a salvação de todos, nos fechamos às necessidades dos irmãos, nos fechamos aos problemas do mundo, nos fechamos às dificuldades da humanidade, porque nós já vimos a salvação, já vimos a luz e já somos batizados. E os outros, que também são filhos de Deus, também têm direito à salvação, também têm direito a receber o batismo, também têm direito a ser filhos de Deus, porque o são, embora não saibam ou não conheçam. Então nós temos de os ajudar a fazer o caminho. Temos de ir ao seu encontro, lhe dar a mão e dizer, anda comigo. Vamos viver esta aventura juntos. Vamos fazer este caminho juntos para nos ajudarmos, para nos ampararmos, para sermos verdadeiramente próximos uns dos outros. Caminhar em conjunto. Não é cada um fazer o seu caminho sem se importar com os outros, sem se preocupar com os outros. Fazer caminho, juntos. Mas juntos não apenas porque estamos todos no mesmo caminho. Juntos porque, de facto, somos capazes de nos olhar olhos nos olhos. Nos olhar cara a cara. De reconhecer que somos diferentes, sim. Mas de reconhecer que o percurso é o mesmo e o destino é o mesmo e o Pai é o mesmo e o Deus é o mesmo e a compaixão é a mesma. E, portanto, só nos salvamos se nos dermos as mãos, se construirmos juntos, se construirmos juntos, se nos ampararmos, se nos curarmos uns aos outros,
Se formos capazes de derramar no coração e nas feridas das nossas vidas o óleo e o vinho da compaixão, da misericórdia, do amor, do perdão, e de perceber que estamos no mesmo barco, de facto. Temos os mesmos problemas e só em conjunto é que os conseguimos vencer. Por isso é que Jesus Cristo, mal começou o seu ministério messiânico, chamou logo um grupo para andar com ele, de homens e de mulheres, que fizeram a experiência também desta aprendizagem e que foram crescendo com Cristo. Estamos a viver tempos de sínodo em Roma, de comunhão de toda a Igreja para rezar sobre o futuro, para rezar sobre a missão que Deus nos confia, para podermos encontrar os caminhos para responder aos nossos próximos e para podermos, de facto, dar-lhes este conforto da graça de Deus, este conforto da vida cristã. Irmãos e irmãs, o nosso próximo é aquele que está ao nosso lado e que sofre. E o bom samaritano é o Filho de Deus que se abeirou do homem meio morto e cuidou dele. Peçamos ao Pai que nos ensine a ser bons samaritanos e digamos: mostrai-nos, Senhor, o vosso amor. Por todo o povo cristão que escuta o Evangelho, para que descubra que o centro da mensagem de Cristo consiste em unir o amor a Deus e o amor ao próximo, oremos. Mostrai-nos, Senhor, o vosso amor. Pelos homens a quem o Senhor dirige a sua palavra, para que prontamente façam o que Ele lhes pede e se coloquem, sem reservas, ao seu serviço, oremos. Mostrai-nos, Senhor, o vosso amor. Pelos homens do mar que passam por grandes perigos, para que invoquem o Senhor dos navegantes e Ele os socorra, os leve a bom porto e à salvação, oremos. Mostrai-nos, Senhor, o vosso amor. Pelas vítimas de acidentes ou de assaltos, para que encontrem quem as socorra prontamente e quem lhes mostre o que é ser próximo de verdade, oremos. Mostrai-nos, Senhor, o vosso amor. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia, oremos. Mostrai-nos, Senhor, o vosso amor. E por todos aqueles que aqui estão e se conhecem, para que nas aflições sejam tão próximos uns dos outros como o samaritano foi para aquele desconhecido, oremos. Mostrai-nos, Senhor, o vosso amor. Deus eterno e todo-poderoso, ensinai-nos a amar-vos sobre todas as coisas e ao próximo como a nós mesmos, por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso.
Aceitai, Senhor, o sacrifício que vós mesmo nos mandaste oferecer, e por estes sagrados mistérios que celebramos, confirmai em nós a obra da redenção. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, louvar-vos e dar-vos graças em todos os momentos da nossa vida, na saúde e na doença, no sofrimento e na alegria, por Cristo, vosso servo e nosso Redentor. Na sua vida mortal, Ele passou fazendo o bem e socorrendo todos os que eram prisioneiros do mal. Ainda hoje, como bom samaritano, vem ao encontro de todos os homens, atribulados no corpo e no espírito, e derrama sobre as suas feridas o óleo da consolação e o vinho da esperança. Por este dom da vossa graça, também a noite da dor se abre à luz pascal do vosso Filho crucificado e ressuscitado. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Józefem oraz całym duchowieństwem. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. E unidos a Cristo pelo Espírito Santo, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. E dai-lhe união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Thank you.
Todo-Poderoso, que neste sacramento saciais a nossa fome e a nossa sede. Fazei que ao comungarmos o corpo e o sangue do vosso Filho, nos transformemos naquele que recebemos. Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. Now I am blessing the religious objects. Agora bendigo os objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Benedico ora gli oggetti religiosi. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Santa Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Glorificai a Deus com a vossa vida, uma santa peregrinação. E dêem paz e o Senhor vos acompanhe.